Muito boa tarde a todos, ligados no Instagram do Atlético ao vivo e também na Dragão TV. Vamos iniciar a entrevista coletiva com o atacante Derek. Derek, então a gente estava falando aí de Beira-Rio, né? Queria ouvi-lo sobre a importância daquele gol, né? Você estava entrando no final, no final dos jogos, né? Alguns Sim. minutos, e de repente faz um golaço, né? Um gol muito bonito. Teve a polêmica de VAR, mas não tem nada a ver contigo, né? Queria que você falasse qual a importância deste gol para você que chegou agora para disputar o Brasileiro. Boa tarde. Boa tarde. Primeiramente, muito feliz com o primeiro gol com a camisa do Dragão. E foi um gol muito importante para mim, até porque é o primeiro com a camisa do Dragão. E por ter tido minutagem após esse gol, por ter tido... Feliz pelo meu gol, como eu falei, meu primeiro gol com a camisa do Dragão. Então é isso, estou muito feliz. Boa tarde, Derek. E como que você projeta daqui para frente, depois desse primeiro gol, depois dessa estreia, como que você vê o Derek no Atlético depois desse pontapé inicial? Eu me enxergo como esse gol foi divisão de água para mim. Então eu espero ter uma sequência boa, aí poder marcar mais gol e ajudar a equipe. O Derek, o Atlético tem aí um longo tempo, né, já que o jogo foi adiado do Juventude, quanto que o Cruzeiro jogou nesse meio de semana, venceu bem na Sul-Americana, não sei se você assistiu, mas esse tipo de resultado deixa o Atlético assim mais ligado, de repente o adversário vai chegar em Goiânia mais confiante? Não, a gente procura fazer nosso trabalho, sem olhar a equipe de fora, continuar fazendo nosso trabalho como a gente tem feito, para poder chegar no domingo, fazer uma bela partida e, se Deus quiser, sair com a vitória. Derek, boa tarde. Você ficou um bom tempo treinando, né? Quando você chegou, você não podia jogar ainda pelo Atlético. Você já esperava ter tão rapidamente assim suas primeiras oportunidades como titular no Atlético? Como você falou, fiquei praticamente quase um mês aqui treinando. Então, estava me preparando fisicamente e não esperava ser tão rápido assim essa oportunidade. Mas estava trabalhando muito para poder, quando aparecer a oportunidade, estar preparado. Então foi que, quando apareceu a oportunidade, eu tive preparado e pude fazer o gol. Derek, aí veio essa vitória, né, em cima do Brusque, mas por numa outra competição, né? Acaba que na Série A, aí, de 12 pontos disputados, só um conquistado. Então, a situação é bem complicada do Atlético, né? E está na hora, passou da hora de reagir, por isso esse jogo de domingo se torna uma decisão? Todos os jogos eu acho que é uma decisão para a gente encara como uma final. E a vitória contra o Brusque traz confiança para o grupo, tá? Era uma vitória que a gente estava buscando. E essa vitória vem no momento certo para poder dar confiança para a gente poder chegar grande contra o Cruzeiro lá. Beleza, pessoal. Obrigado a todos e obrigado principalmente ao Derek. Obrigado.